o apoio de vocês. Maria de Fátima vai sempre agradecer a sua inscrição com muita gratidão. O Senhor vai entrar, é o Rei glorioso. O Senhor vai entrar, é o Rei glorioso. Ao Senhor pertence a terra que ela encerra, o mundo inteiro com os seres que o povoam, porque Ele a tornou firme sobre os mares e sobre as águas a mantém inabalável. O Senhor vai entrar, é o Rei glorioso. O Senhor vai entrar, é o Rei glorioso. Quem subirá até o monte do Senhor? Quem ficará em sua santa habitação? Quem tem mãos puras, inocente coração? Quem não dirige sua mente para o crime? O Senhor vai entrar, é o Rei glorioso. O Senhor vai entrar, é o Rei glorioso. Sobre esta desce a bênção do Senhor e a recompensa de seu Deus, o Salvador. É assim a geração dos que o procuram, e do Deus de Israel buscam a face. O Senhor vai entrar, é o Rei glorioso. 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 Advento, terça-feira, 20 de dezembro. Evangelho de Jesus Cristo segundo Lucas, capítulo 1, versículos de 26 a 38. Quando Isabel estava no sexto mês, o anjo Gabriel foi enviado por Deus a uma cidade da Galiléia, chamada Nazaré, a uma virgem prometida em casamento a um homem de nome José, da casa de Davi. A virgem se chamava Maria. O anjo entrou onde ela estava e disse: "Alegra-te, cheia de graça, o Senhor está contigo." Ela perturbou-se com estas palavras e começou a pensar qual seria o significado da saudação. O anjo então disse: "Não tenhas medo, Maria, encontraste graça junto a Deus. Conceberás e darás à luz um filho, e lhe porás o nome de Jesus. Ele será grande, será chamado Filho do Altíssimo, e o Senhor Deus lhe dará o trono de Davi, seu pai. Ele reinará para sempre sobre a descendência de Jacó, e o seu reino não terá fim." Maria então perguntou ao anjo: "Como acontecerá isso se eu não conheço o homem?" O anjo respondeu: "O Espírito Santo descerá sobre ti e o poder do Altíssimo te cobrirá com a sua sombra. Por isso, aquele que vai nascer será chamado Santo, Filho de Deus. Também Isabel, tua parenta, concebeu um filho na sua velhice. Este já é o sexto mês daquela que era chamada estéril, pois para Deus nada é impossível." Maria disse: "Eis aqui a serva do Senhor, faça-se em mim segundo a tua palavra." E o anjo retirou-se. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. No evangelho de hoje, contemplamos mais uma vez esta cena extraordinária da Anunciação. Deus, sempre fiel à sua promessa, por meio do anjo Gabriel, diz a Maria que tem sido escolhida para trazer o Salvador ao mundo. Assim como o Senhor costuma agir o maior acontecimento da humanidade, o Criador e Senhor de todas as coisas se tornou homem como nós. Acontece do jeito mais simples, uma moça num povoado pequeno de Galiléia. Sem espetáculo, a maneira é simples, o acontecimento é excepcional. Como
Também são grandes as virtudes da Virgem Maria. Cheia de graça, o Senhor está com ela, humilde, simples, disposta a fazer a vontade de Deus, generosa. Deus tem planos para ela, para você e para mim, mas Ele espera a colaboração livre e amorosa de cada um para cumpri-los. Maria nos dá um exemplo disso. Eis aqui a serva do Senhor, faça-se em mim segundo a tua palavra. Não é só um sim à mensagem do anjo, é colocar-se nas mãos do Pai, Deus, abandonar-se confiadamente na sua providência, é dizer sim e deixar agir ao Senhor agora e em todas as circunstâncias da vida. Da resposta de Maria, como também da nossa resposta ao que Deus nos pede, escreve São José Maria. Não esqueça, dependem muitas coisas grandes. Estamos nos preparando para celebrar o Natal. A melhor maneira de fazê-lo é ficar perto de Maria, contemplando a sua vida e procurando imitar suas virtudes para poder receber o Senhor com o coração bem disposto. O que espera Deus de mim agora, hoje, no meu trabalho, com as pessoas que tenho contato, na relação com Ele? São situações pequenas do dia a dia, mas depende da resposta que demos. O anjo Gabriel, no momento da anunciação, saúda como cheia de graça, efetivamente para poder dar o assentimento livre da sua fé ao anúncio da sua vocação. Era necessário que ela fosse totalmente movida pela graça de Deus. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Eu sou cristão, eu sou amigo da verdade. Meu sim é sim, meu não é não. Eu não posso mais ficar calado. Eu sou profeta, eu sou cristão. Se inscreva no canal Fátima Deus é Natureza, deixe seu like nos vídeos e compartilhe para seus amigos. Que Deus abençoe sua vida.